galera, aqui quem fala é a Dima e hoje eu estou aqui com mais um vídeo pra vocês. E hoje eu estou aqui com a minha amiga. Ela me pediu pra fazer um vídeo com ela, né? Ela falou, oi pessoal, só vim. Ela tá se achando metida, mas tudo bem, né? É assim mesmo que os fãs reagem. Só vim pra mostrar você. Estou muito feliz de estar aqui. Né? Todo mundo estaria. Gente, estou muito feliz de estar aqui. Até eu. Nunca sabia que um dia ia ser Nunca sabia que um dia eu ia ser famosa. Ela mandou um beijo pro YouTube assim. Eu sou sua fã. Também sou minha fã. Também sou minha fã. Eu sou ótima. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado e bye! Até o próximo vídeo. Vamos esperar ela dar tchau. Sim, eu vou postar. E tchau!